Tommy, me escuta. Ele é o empreiteiro. Ele é o empreiteiro, tá bom? Não posso perder esse emprego. Eu entendi. Vamos falar sobre isso amanhã, tá? Falamos sobre isso amanhã. Tá bom. Boa noite. Ei! Chega pra lá. Dia divertido no trabalho? O que você tá fazendo acordado? É tarde. Que droga, que horas são? Já passou muito da hora de dormir. Mas ainda é hoje. Querida, por favor, agora não. Eu não tenho energia pra isso. Toma. Que é isso? Seu aniversário. Você tá sempre reclamando do relógio quebrado. Então eu pensei, sabe como é? Gostou? Querida, é... Quê? É legal, mas eu... acho que tá parado, não é? Quê? Não, não, não. Oh, haha. Onde arrumou grana pra isso? Drogas. Eu vendo drogas pesadas. Que bom. Pode ajudar na hipoteca, então. É, vai sonhando. Crocs Games. Oi, Sara. Preciso que chame seu pai no telefone. Tio Tommy, que horas são? Tenho que falar com seu pai agora. Tenho. Tio Tommy? Olá! É isso aí, galerinha. Vamos começar, então, The Last of Us. Eu acho que é assim que se pronuncia, não? Isso. Meu inglês não é muito bom. Então, vocês viram aí a primeira ceninha, né? Muito legal, tá demais. O jogo tá muito bonito, tá, galera? Muito bom mesmo. É, tô gostando de jogar esse jogo. É, aqui nas primeiras escolas tem umas paradinhas aqui. A menina tá meio sonolenta. Vamos ver aqui o que, que temos. Droga. Deixa eu ver aqui um cartão de aniversário. É isso aí. O bom é que tá em português, tá, galera? Então dá pra você ler, entender a história todinha, tá? É, em momentos da história, de diálogo, eu vou ficar calado, claro, deixar os caras falar. E na aventura, enquanto tá aqui, ó, andando, caminhando pra lá e pra cá, eu vou estar comentando sobre o jogo. Ó, o jogo é irado demais, pai. Tá muito bonito. Então, ela aí foi presente ao aniversário do pai. Deu o relógio e dormiu no sofá enquanto o pai colocou ela pra dormir, né? Então, o telefone tocou e era o tio dela. Então, até então, por enquanto, não se sabe o que aconteceu, tá, galera? Aqui em The Last of Us. Claro que muita gente já deve ter visto esse jogo, já deve ter, né, acompanhado outros gameplays e também até a série que saiu. Enfim, mas vamos lá. Vamos aqui acompanhar o joguinho aqui no nosso canal Crocs Games, que é a primeira vez que a gente posta aqui, ó. Aí tem aqui aumento de 300% devido à infecção misteriosa. Uma infecção misteriosa aí, né, galera? Então, que tá atingindo a população. Pelo jeito aí, ó. Os hospitais estão admitindo que não estão dando jeito. Tá, beleza. Entrei aqui no banheiro. Ele tá procurando o pai dela, tá? É, nesse primeiro episódio eu não coloquei a legenda, mas vou colocar a legenda pra ficar mais fácil aí. Às vezes o personagem fala alguma coisa engraçada, a gente perde porque eu tô comentando junto, beleza? Vamos dar uma olhadinha, ver se nosso pai tá aqui, ver se tem alguma coisa aqui em cima. Olha o detalhe da revista ali, ó. Brilhozinho da revista, muito massa. Vamos ver aqui. Lembrando que pra vocês que estão jogando de PC. Show de bola. É um jornalzinho passando aí. Falando de vítima. A mulher não vai sair. Interessante. Eita, nós. Ah, explodiu lá, explodiu na janela. Explodiu perto daqui, hein. A explosão foi perto daqui, hein. Olha lá, foi perto, cara, foi perto, foi longe não, hein. Ai, menino, vamos procurar o pai dela, que o negócio tá feio aqui. Vambora, procurar nosso pai. Vamos descer as escadas.
uma sensação ruim aqui, meu amigo. Parece que vai acontecer qualquer coisa a qualquer momento. Opa, as polícias passando igual o catiço ali, ó. Eita, nós. O que, que deve estar acontecendo nessa cidade aqui, maluco? Vamos ver aqui, tem um celular tocando ali. Ó, tá vibrando. Vamos dar uma olhada aqui na cozinha. Vamos ver se o celular... Tava vibrando, tava tocando. Foi atender, não tem ninguém. Chamadas perdidas. Chamadas perdidas. Vou ler mensagem do texto do Tommy. Onde que você tá, cacete? É isso aí, me liga. É. Esse aí foi o nosso texto aí, galera. Beleza. Já falo pra vocês que esse jogo aqui não é pra menores de 12 ou 14 anos. Porque o jogo é tenso, tá? Vou voltar pra casa hoje à noite. Pode pedir comida. Te vejo de manhã, papai. Beleza. Onde ele tá? Beleza. Tem mais nada aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Sempre bom dar uma olhada. Um cachorro latindo no fundo. Eita, cadê o cachorro, maluco? Tem nada lá fora. Rapaz, sinistro, hein? O cachorro foi pro saco. O negócio tá feio, hein? Vamos ver aqui. Opa, ceninha, ceninha. Aí tá você. Sim, dá, tá interativo. Tá. Opa, o cara vai fazer aqui. Alguém entrou aqui? Não, quem entraria aqui? Pegou a arma. Fique longe das portas. Fica longe das portas, beleza. Pai, eu vou dar uma olhada lá fora, o que tá acontecendo. O que tá acontecendo? Tem nada acontecendo aqui. Beleza, tá de boa. Tá de boa, tá tranquilo. Acho que estão doentes. Como assim doentes? Os vizinhos estão com... Eita! Nossa senhora! Jimmy! Pai! Que susto! Rapaz, arrepia agora. Eita, nossa. Jimmy, Estilo The Walking Dead, hein? Você atirou nele. Sarah. Vi ele hoje de manhã. Escuta, tem uma coisa ruim acontecendo. Temos que sair daqui. Tá me entendendo? Tá. Tommy, vamos. Vamos. Beleza, vambora, vambora. Agora eu tô guiando. Continuo com ela aqui, mas é cena ainda, tá, galera? Tem ideia do que está acontecendo lá? Aí, ó, tio Tommy aí, ó. Vamos, querida. Entra lá. Você tá coberto de sangue. Não é meu, vamos sair daqui. Colocou no carro, beleza, tem a visão da menina. Dá pra gente ir. É um paradigma. Pai, que doideira, hein? Parece um zumbi, mas não é um zumbi. É rápido demais. Oi, Sarah. Como está, querida? Tô bem. Show. Enquanto tô só aqui com a menina, tá? Tô na visão da menina. É, claro. Vambora. Obrigada. Joguei irado demais, não? Sem celular. Olha só isso, cara. Rádio. Ó. É, estamos indo bem. Dá um 360 aqui no carro. Massa, olha toda a região. Ele disse. O exército está bloqueando as estradas. Muito bom. Não dá pra chegar. Eles estão conversando aí. Então temos que sair daqui. Dirigindo. Pega 71. Pegar. Opa, a polícia passou pra lá. Se a polícia passou pra lá, então vamos. Bom encontrado, né? Acho que muitos. É óbvio. Encontrei uma família toda desfigurada em casa. Tá. Vamos dar uma olhada aqui. Eita, o carro bateu ali, ó. Como aconteceu isso? Eles não têm pista. Mas não é só aqui. Antes disseram que era só no sul. Agora estão falando da costa leste, da costa oeste. Ih, fazendo pegando fogo. Caramba. É a fazenda do Luiz. Ixi, tudo pegando fogo, galera. O negócio tá doido aqui, hein? A parada é doida, hein? Não, claro que não. Como sabe? Disseram que são só as pessoas. A impressão que vai bater um carro na gente aqui, bicho, nessas rodovias. É, ele trabalhou. Estamos bem, confia em mim. Certo. Vambora. Vamos ver o que precisa. O que você tá fazendo? Dirige. Eles têm um filho, Joe. Nós também. Nós temos espaço. Dirige, Tommy. Ó, deixou o carro pra trás. Certo. Você não viu o que eu vi. Não dá pra colocar a gente aqui, não. Não dá pra confiar. Devíamos ter ajudado. Vambora, não devia ter ajudado nada. Vambora. Partir. Eita, ambulância. Ih, rapaz. Engarrafamento. Você tem engarrafamento. A mãe deles tiveram a mesma ideia. A gente pode voltar e... Ih, rapaz, ó.
Nossa. Oh, meu Deus. Tá parecendo. Não parece. Caramba. Parece The Walking Dead com a sua lenda do Will Smith. O que foi? Eita. Que aconteceu? O que foi? Você viu aquilo? É, eu vi. Que droga. Entra aqui, entra aqui. O negócio tá doido, hein? Eita, galera aí. Vamos, gente, anda. De que eles estão correndo? Tira a gente daqui. Tô tentando. Ah, não. Não podemos parar. Cara, aqui. Todo zoneado. Estão pra trás. Também estão atrás de mim. Ali, ali, ali. Espera. Vai. Eita, que pressa. Vai, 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 vai. Vambora, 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 vambora. Acelera, acelera. Eita. Acidente. Sabia. Sabia que ia ter uma batida. Sabia, meu irmão. Aí, é isso que é tenso. Ei. A mulher tá atacando. Se afaste, querida. Se afaste. Olha, eu tô bem. É, agora tem que apertar o F aqui. Beleza. Interação. Só isso mesmo, né? Fazendo um F. Vai chutar o vidro. Beleza. Vamos tirar o quebrar o vidro do carro. Show. Agora eu vou mexer com o cara, né? Maravilha. Ó, o jogo te prende, cara. Te prende. Tá me prendendo aqui. Beleza. O cara morto ali no carro. Eita. Tá me metendo. Não. Prendi. Já vem me tacar já. Tijolada. Nada como um tijolo. Eu tô aqui. Tô aqui. Me dá a mão. Beleza. Vamos tirar nossa, a filha dele daqui. Minha perna tá doendo. Perna dela tá doendo, maravilha, não pode nós correr. Temos que correr. Né? Deus. Vamos lá, cara. Show. Beleza. Eu vou carregar a menina. Segura, maravilha. Tudo bem. Vambora, vambora. Galera, aqui é o seguinte. Tem que correr. Se você errar, errar o caminho, você morre. Ó, eita, o cara aqui tem que se afastar dos infectados aqui. Beleza, tem um carro de uma situação. Eita, esposo da menina. Pra onde? Pra onde? Pra cá? Pra cá? Vai, vai, vai. Vambora, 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 corre. Não dá pra correr muito, porque tá pesada essa menina aqui. Ó, os infectados pegando fogo, mano. Olha pra mim, querido. O pau tá quebrando na cidade. Vou ver ali. Vamos vir pra cá, beleza. Nossa, só acidente, só briga, só pancada. Me sinto no The Walking Dead, velho. Massa, massa demais. Pra onde? Beco aqui. Explodiu ali. Fechado. Eita, não, eu não acredito. Eles são muitos. Por aqui. São muitos. Pelo beco, pelo beco. Por aqui. Ah, beleza, abriu. Show, vambora, vambora, vambora. Parece também Resident Evil, né? No início de Resident Evil. Eita! Sai, Zé. Sai, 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 sai. Boa! O cara meteu a voadora. Eita, mas é isso aí, cara. O cara tem que ser assim. Estamos quase lá. Estamos quase lá, querido. Quase lá. Lá onde? Ixi, galera. Que galera. Vamos, vamos, vamos. Corre, corre. Encontrar uma saída. Ô, oh, a galera tá pulando ali, velho. Tem que correr. Não, não tô nem andando direito. Vamos, vamos, vamos. Boa, entra. Vai pra rodovia. Vai, você tem a Sora. Eu consigo fugir. Encontro você lá. Rápido. Beleza, então vambora, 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 vambora. Ixi, tem gente aqui atrás também. Pô, não me anda. Deixa eu cair lá, tem gente atrás de mim. O helicóptero. Vambora, vambora. Nossa. Ih, a sombra. Tem um cara atrás de mim, maluco. Corre, cara, corre. Não dá pra andar mais rápido que isso, não. Isso é muito lerdo, bicho. Se fosse eu, já tava lá na frente. Vamos, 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 vamos. Ó, outro ali. Minha nossa, o cara da ambulância que tava salvando as pessoas. Aí, lasca. Vambora, vambora, vambora. O cara chegar. Opa. Ajuda? Maravilha. Tá tudo bem, querida. Estamos seguros. Aí, precisamos de ajuda, por favor. É a minha filha. Acho que quebrou a perna. Aí. Eita. Ok. Ok. Não estamos doentes. Tem alguns civis no perímetro externo. O que devo fazer? Papai e o tio Tommy. Deixo você num lugar seguro e volto pra pegar ele, tá? Senhor, tem uma garotinha. Mas... Sim, senhor. Não acredito. Passamos pelo inferno. Só precisamos... Oh, merda. Não. Não acredito. O cara atirou mesmo, velho. Ah, morrendo com o mesmo episódio? Salvador, tio Tommy. Ah, não.
Ah, não, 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 não acredito. Okay. Não acredito. Eu caraca. Eu sei. Vem. Escuta, eu sei que isso dói. Você vai ficar bem. Fica comigo. Não acredito. Tá, eu vou pegar você. Eu sei, querido, eu sei que dói. Vamos, querida, começou pesado o jogo, eu sei, tá? Querida, eu sei. Oh, não acredito, velho. Não acredito. Pô, oh, já morreu? Rápido. Querida. Tensa, hein? Joguinho tensa, hein? Não faz isso. Achei que ia os dois ficar sozinhos aí no jogo. Não. A boa menina não. Morrendo, não acredito. Não. Não. Por favor. Meu Deus. Não acredito, galera. Muito tenso. Por favor. Muito isso. Tenso. E é isso aí, galera. Finalizamos aí a primeira parte, prólogo do The Last of Us parte 1. Beleza? Vamos deixar aí no nosso canal e fiquem ligadinhos aí para a próxima parte, tá? Próximo episódio, beleza? Vamos zerar esse jogo e também, se tudo der certo, vou trazer a parte 2 do game, beleza? Então fiquem ligadinhos no nosso canal pra não perder nenhum episódio. Tamo junto, é nóis, é Crocs Games, fica aí a ceninha final, valeu! As rebeliões continuam pelo terceiro dia consecutivo e as rações de inverno atingiram o nível mais baixo. O chamado Vagalumes alegou responsabilidade pelos dois ataques. O estatuto público deles pede o retorno de todos os ramos do governo. Eclodiram demonstrações após a execução de mais 6 supostos Vagalumes. Você ainda pode se rebelar conosco. Lembre-se, quando estiver perdido na escuridão, procure a luz. Acredite nos Vagalumes.